Bora te atualizar sobre o Flamengo. Vem da Argentina a notícia de que o Fla observa um jogador do River Plate. Tem também as últimas do mercado, bastidores, finanças e muito mais. Fala aí, pessoal, sou Jorge Nicola, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Sempre bom ter vocês por aqui. Só queria pedir para deixarem like, se inscreverem no canal e ativarem todas as notificações. Combinado? Bora começar o vídeo com aquele tradicional giro de notícias e a primeira informação é sobre o Botafogo, que requisitou que Rafael Claus não seja o árbitro no clássico contra o Flamengo, marcado para o próximo domingo. Isso porque o Botafogo entende que o Claus não tem condição de apitar no Campeonato Brasileiro, enquanto a CPI de manipulação de jogos não terminar suas investigações. O Textor levantou suspeitas em relação ao comportamento do Claus e também de uma árbitra do VAR que costuma atuar ao lado dele. Hora de falar sobre o Flamengo, que está de olho em mais um meio atacante agora do River Plate, pelo menos é o que garante o site Craque Deportivo lá da Argentina. Parece é que o Flamengo de fato quer um meia atacante para se juntar a Arrascaeta e De La Cruz. Tanto aqui nomes como os de Oscar e Matheus Pereira surgiram no noticiário nos últimos dias. O novo alvo, Ezequiel Barco, 25 anos de idade, meia do River Plate, tem contrato até 2026 e a multa rescisória é de 20 milhões de euros ou 108 milhões de reais. Certamente, se o Flamengo tiver interesse em contratá-lo, não vai precisar investir todo esse dinheiro, até porque nesse momento o Barco tem oscilado. Tem sido mais reserva do que titular nas últimas cinco partidas do River Plate. Ele começa no banco e deixa o banco no segundo tempo. Na temporada de 2024, são 19 jogos, nenhum gol e 7 assistências. Caberia no Flamengo? Você conhece o futebol do Barco? Use o espaço para comentários e deixe a sua opinião, tá? O Oscar vem para o Mengão em junho. Fábio, chance nenhuma disso acontecer. Nessa semana chegaram a especular que ele vem em agosto. Aí eu mandei mensagem para uma pessoa que trabalha com Oscar, a pessoa disse que o Xangai Port não quer nem liberá-lo em novembro, quando acaba o contrato, quanto mais em agosto. Para que ele viesse em agosto, o Xangai Port perderia o Oscar em 10 dos 30 jogos do Campeonato Chinês. E o Oscar segue titular, líder, o craque do time. Então não faz sentido esse tipo de operação. E até para o Oscar, não sei se também seria bacana sair pela porta dos fundos de um clube que sempre lhe tratou super bem. Clube que paga 10 milhões de reais por mês ao Oscar. Sim, o Oscar na China ganha mais do que o Casemiro na Premier League, tá? E o Oscar tem esse salário de 10 milhões de reais há muitos anos. Eu fico me perguntando o que eu faria se eu ganhasse por um ano 10 milhões de reais mensais. Porque assim, por mais que você queira gastar bastante, você vai gastar, vai no primeiro mês, você vai gastar talvez 4 milhões de reais, vai comprar dois apartamentos, vai comprar um carro, aí no segundo você vai dar de presente uma coisa para os seus pais, vai agradar a sogra, enfim, vai fazer. Cara, a partir do quarto, quinto mês, você volta a uma realidade de que não dá para ficar gastando tanto dinheiro, né? E aí, você está morando na China, onde você também não tem tantas opções assim para. Se bem que Xangai é bem legal, dizem, né? Mas, cara, o Oscar hoje é certamente um dos jogadores de futebol no Brasil com maior patrimônio, tá? É óbvio que o Neymar tem mais patrimônio do que o Oscar, até porque ganha bastante como atleta e bastante como garoto propaganda, mas eu acredito que o Oscar seja hoje o segundo jogador brasileiro em atividade com maior patrimônio. Mérito todo dele, né? O Oscar ganha 10 milhões por mês na China. Sim. Muitos jogadores já disseram que lá jogam com a mesma bola, campo, uniforme, mas o esporte é outro. Se é tão bom, por que não está na Premier League e em La Liga? Pergunta é boa, vou responder, Robertão. Eu vou até pesquisar aqui só para dar data direitinho. Mas o Oscar, que está jogando na China há um tempão, teve proposta do Chelsea e do Arsenal, tá? Vamos lá, deixa eu só pegar a data direitinho. 13 de outubro de 2017, o Oscar rejeitou quatro grandes europeus para atuar na China, mas foi mais recente ainda, tá? Eu até assim, só para vocês entenderem, eu fui durante muito tempo comentarista da ESPN de 2015 a 2020. E aí sempre que eu comentava um jogo de times de fora e tinha um brasileiro, eu tentava fazer entrevista, bater papo, para entender um pouquinho da realidade desses caras. E eu fiz alguns jogos do Campeonato Chinês, cheguei a falar com o Talisca, com o Miranda, com o Oscar, enfim. Com o Oscar, ele estava me contando: Nicola, não vou te falar de valores,
Mas para eu voltar para a Inglaterra, para jogar no Chelsea ou no Arsenal, que me queriam, eu precisaria ganhar metade do meu salário aqui. Hoje dá para dizer que se ele ganha 10, a proposta era de 5. Tá? E para voltar para o Brasil, ele falava que precisava ganhar 1/8 do que ele ganharia lá. Então foi por isso que ele acabou ficando, né? Notícias do Danilo no Flamengo. Ricardão, acho que a gente não deve ter nada tão breve assim, né? Isso vai acontecer assim que a temporada no futebol italiano terminar. Ontem a gente teve a definição do campeão, a Inter venceu o Milan, abriu 17 pontos, faltam 15 em disputa. Eu acho que esse papo vai ficar um pouquinho mais para o fim da temporada italiana. O Danilo tem mais um ano de contrato na Juve, só que ele vai passar por um processo de reformulação grande na Velha Senhora. A Juventus vai limar vários jogadores de salário alto e mais antigos. E é nesse contexto que o Danilo vai acabar sobrando e pode voltar para o Brasil. O Flamengo está muito de olho. O Jean Trindade, novidade sobre o recurso do Gabigol. Jean, tinha muita gente dizendo que ontem haveria esse julgamento do efeito suspensivo. O pessoal do Flamengo foi bem mais pessimista, afirmando que isso pode talvez aconteça só no final do mês de maio. Eu conversei com o Júnior Pedroso durante a live de ontem à noite, e o Júnior, vou até ler o que ele escreveu, quer ver? Peraí. Ele falou o seguinte, ó. Aí ele mandou um áudio. Expectativa de ser na próxima semana. Porém, é muito difícil fazer qualquer previsão, porque tem muitas coisas. E assim, não é um assunto que nem os representantes do Gabigol, nem os advogados, nem o Flamengo dominam, né? É um caso absolutamente atípico. Então, existe, na melhor das expectativas, a possibilidade dele ser julgado na semana que vem. Não é um julgamento definitivo, mas é um julgamento de um efeito suspensivo, para que o Gabigol pudesse atuar de forma provisória até que o julgamento da causa lá na Corte Arbitral do Esporte acontecesse. Nicola, o Talisca não vai voltar para o Brasil, podendo render em alto nível, ele sim é o verdadeiro Coringa e joga muito mais que o Gerson e De La Cruz. O Thiago, o Talisca no futebol brasileiro, ele seria titular em todos os times do futebol brasileiro. Tá? Todos. O Talisca, para mim, é mais jogador até do que o Arrascaeta, muito mais jogador do que o Veiga. É alguém que só não vai para a seleção porque está longe do país e jogando em mercados alternativos há bastante tempo. Ele jogou na China, jogou na Turquia, hoje está ganhando a grana dele lá na Arábia Saudita no time do Cristiano Ronaldo. Eu falei para ele, eu tenho alguma intimidade com ele, ainda dos tempos em que ele jogava na China, a gente troca mensagem. Eu, a última vez que escrevi para ele, eu falei, meu, você tem que vir para o Brasil, cara. Você, 3 meses no Brasil, jogando em qualquer clube, você vai para a seleção. Ele falou, Nicola, eu ajudo muita gente depende de mim. Então, hoje ainda não posso me dar o luxo de voltar ao Brasil, vou ficar por mais um pouquinho por aqui. Ele teve recentemente um aumento, passou a ganhar 8 milhões de reais por mês lá na Arábia Saudita. Se ele viesse para o Brasil, iria no máximo para ganhar 2 milhões de reais mensais. Ele teria que abrir mão de 3/4 do salário. Enfim, para ele, não acho o Talisca tudo isso, escreve o Roberto Souza. Roberto, eu acho que essa sua interpretação está muito associada ao fato de você ver ele sempre em mercados alternativos. Mas é assim, ele é um meio atacante que joga de 9, joga de 10, pode jogar pelo lado do campo, chuta pra caramba, cabeceia, tem qualidade de passe, eu acho ele muito diferente, tá? Então é isso aí, né, família? Ficamos com o nosso giro de notícias do Flamengo, informações dessas exclusivas, trago pelo jornalista Jorge Nicola, que tem informações pra gente de mercado, bastidores, informações também de finanças e muito mais a respeito do Mengão. Então, se você gosta de conteúdo relacionado ao Flamengo, está no canal certo. Aqui você vai ouvir e saber sobre o Flamengo diariamente. Para você não estar perdendo nada, eu recomendo que você ative o sininho de notificação. Para que você possa fazer essa função, você primeiro tem que deixar o seu like nesse vídeo. Além do mais, se inscrever no canal. É muito simples, mas também se não quiser deixar seu like, pode deixar o dislike. Que também é importante, porque ele vai dizer que a gente não gostou de algo e a gente possa estar aí começando a revisar o que podemos fazer para melhorar, tá? Então, o que você acha desse tudo que foi falado no vídeo? Deixe a sua opinião e deixe seu comentário. A gente agora ficamos por aqui. E um grande abraço no coração. Fui. Tchau, tchau.